Vovô, já tá tudo pronto pra te filmar. Você tá pronto? Estou. Vamos. Salem! Obeide! Vocês estão prontos? Prontinhos! Projeto de ciência em casa, cena 1, take 1, ação! Vamos investigar as diferenças dos estados sólido, líquido e gasoso. Que ótima ideia! Vejam esses líquidos aqui. Eles podem fluir ou esparramar. Mas eles são difíceis de segurar. Ah, não! É totalmente impossível! O sólido não é como o líquido. Ele não flui, ele mantém a sua forma servindo sua própria finalidade. Isso mesmo! Olha só ali! Aquecendo um líquido, o transformamos em estado gasoso. E resfriando um líquido, podemos transformá-lo em sólido. A ciência não é fascinante? Elementar, meu querido Obeide. E corta! Foi brilhante! Ótimo trabalho, gente! Nosso projeto de ciência está concluído. O que é isso? Chamamos de atuação. Não, não. Eu tô falando daquilo. O que ela tá fazendo? Eu não tenho ideia, mas ela tá tentando não ser vista. É um enigma que precisa ser resolvido. Elementar, meu caro Mansur. O caso da prima misteriosa. Olha ali a nossa suspeita. Olha! Temos que segui-la imediatamente. Ali! Tem alguma pista por aí? Não, nenhuma. Vamos dar uma olhada aqui. Oi, pessoal. Chamar. Que bom te ver por aqui. Bom, eu tenho que ir. Até mais tarde. Como um quebra-cabeça, a trama se complica. O caso da prima misteriosa se torna ainda mais misterioso. Vamos. Vamos ver para onde ela tá indo. Ai, acho que ela viu a gente. Depressa! Vem por aqui! Ela não vai nos reconhecer agora. Vamos! O que tem naquele pacote? Com certeza é uma moldura de quadro. Com quem será que ela tá falando? Ah, provavelmente um gênio do crime. É, claro, essa é a única explicação lógica. Eles estão vindo! São o seu tio e a sua tia. Será que eles são gênios do crime que estamos enfrentando? Eu nunca achei que fossem, mas precisamos ter certeza. Você acha que tem o quê naquela caixa? Eu acho que é uma pilha gigante de dinheiro ou joias. Desculpa. Desculpa. Rápido, eles estão fugindo, gente. O que as evidências nos dizem, meu caro Obeide? Eu digo, meu caro. Os suspeitos estacionaram perto da saída para facilitar a fuga. Eles são muito espertos. Uma bela dedução. Mas o que será que a Chamá tá fazendo aí? Provavelmente tentando pegar a mais rara e mais cara obra de arte. Então vamos pegá-la em flagrante como a criminosa que ela é. Ah, cadê ela? Ali! Ah, ela fugiu! Ela é uma inimiga traiçoeira. Vamos achar ela. Não se preocupem.
Vamos, amigos detetives. Vamos por aqui. O que está acontecendo? Eu acho que é só um teste de alarme de incêndio. Ou talvez tenha um roubo acontecendo. De jeito nenhum. Não, ela não faria isso. Mas é claro que não. A gente só tá brincando um pouco. A gente não acha de verdade que a chama roubou uma obra de arte. Achamos? Ei, pessoal! Vocês precisam ver isso. Nano, você pode verificar esse objeto, por favor? É um quadro muito valioso que atualmente está em exibição no Museu da Cidade. Se chama O Nascer do Sol na Manhã. E atualmente está sendo roubado do Museu da Cidade. Muito obrigado, Nano. Escutem, não acredito que a chama pegou mesmo o quadro. Então investigaremos de verdade. Se o quadro ainda estiver aqui, a gente vai saber que a chama não pegou. É, faz sentido. Vamos encontrá-lo. Ali! Ah. O quadro O Nascer do Sol da Manhã deve estar por aqui. Mas o que é isso? Ah, ela pegou mesmo! Eu não acredito. Isso é impossível. Agora isso ficou muito sério, pessoal. Ai! Impossível. Mas olha para as evidências. Ela agiu de forma suspeita no seu jardim. Ela estava muito estranha no shopping. Os alarmes dispararam aqui. E a chamá saiu com o quadro. É, aquele quadro não tá mais aqui. Não, tem que ter uma explicação lógica para isso. E tem. A sua prima e a família dela são ladrões de obra de arte. Temos que contar para a polícia. Não, eu preciso falar com ela primeiro. Alô? Oi, chamá. Como é que você tá? Eu tô bem, obrigado por perguntar. Claro, foi bom te ver no shopping mais cedo também. Ah, não, tá tudo bem, eu vi que você tava com bastante pressa. É, pois é. Ah, mas você foi pra casa? É, eu vim pra casa. Ah, então você voltou. É, eu voltei pra casa. Ok, ok. Ah, então tá legal, eu te vejo mais tarde em casa pro jantar. Até mais tarde, tá bom então, tchauzinho. Tchauzinho, Mansur. Eu não acredito. A chama roubou mesmo uma obra-prima de valor inestimável do museu. E ela vai colocar numa moldura de ouro barata, do velho shopping fedorento. Calma, eles vão jantar na sua casa mais tarde? Vão. E o que você vai fazer? Eu acho que preciso confrontá-los. E eu vou precisar de vocês dois pra isso. Sentem-se, rapazes. Mansur... Eu vou estar de férias na próxima semana e não vou estar aqui pro seu aniversário. Mas eu queria te dar um presente. Obrigado. Eu mostrei pra todo mundo e eles adoraram. A sua família toda tá metida nisso. Mas não foi muito fácil de conseguir. Eu não achei no shopping e daí eu tive que procurar em outro lugar. Então, feliz aniversário, Mansur! Talvez você prefira abrir quando não houver ninguém por perto. Obrigado, chama. Obrigado. O quê? O quê? Vocês três são os piores detetives do mundo. Eu não tô entendendo, chama. Deixa eu explicar pra vocês. Eu tinha ido no shopping pra pegar a moldura que você tá segurando. E eu fui até o Museu de Arte pra pegar essa impressão do O Nascer do Sol da Manhã. Mas aí eu vi vocês três andando por ali com essas barbas ridículas. Eu não achei que tivesse visto a gente. Francamente, não tinha como não ver. Mas e hoje cedo, lá no jardim? Vocês estavam filmando algo, eu não queria estragar a filmagem. Mas e os alarmes? E o quadro desaparecido? O quadro foi retirado pra limpeza. Mas por engano, o alarme foi acionado. Não tinha nada errado acontecendo ali. Estava na primeira página do jornal. Eu sinto muito, chamá. A gente realmente achou que as evidências eram esmagadoras. As evidências esmagadoras são de que vocês três são doidos. Mas alguém pode me explicar onde está aquela caixa com dinheiro e as joias?
Tiraram conclusões precipitadas. Tem algo a dizer? Alguém quer um pedaço de bolo? Sejam bem-vindos a esta bela ilha e ao meu curso de técnicas para sobrevivência na selva. E para aqueles que têm problemas de nervos, devo assegurar que sou um especialista e que vocês estarão são e salvos. E tendo dito isso, vamos começar. E, meninos, tomem cuidado com os cocos saltitantes. Podem ser bem perigosos. Armem as barracas ali. Mansur, você está no comando. Tenho que deitar os meus melões e fechar os olhos para descansar minhas batatas. O que vamos fazer? A gente não vai conseguir sobreviver nessa ilha sem o professor. A gente vai morrer! Não seja bobo, para com isso. O Sr. Ali vai ficar bem depois que descansar. Então não se preocupem. E de todo modo, nós temos o Nano. Nano, verifique a área em busca de água, alimentos e materiais para construir um abrigo. Riacho de água doce em 1,2 quilômetros a nordeste daqui, mas podem ser encontradas seguindo a trilha de videiras. Tem mangas e bananas em abundância. As folhas das palmeiras são as melhores para a construção de abrigos. E estatisticamente estamos no melhor local para um acampamento. Eu não vou ficar recebendo ordens do Mansur e do robô voador dele. Vamos sair daqui, pessoal. Jamal! Jamil! Vamos logo! Eles vão voltar logo, então vamos construir o nosso abrigo. Mais alto! Deixa isso aí. Ok. Tô atrasado pro meu importante espaguete espacial. Cadê o Obeid? Ele deve estar cuidando do Sr. Ali. Uma cafeteira voadora. Cafeteira! Vem cá, beleza alada fazedora de café!
Senhor Ali! Senhor Ali, por favor, pare! Senhor Ali! Não, para! Entra, Almeide. Isso aqui tá uma delícia. Senhor Ali, ó, pega a varinha mágica. Aqui, ó. Pega a varinha mágica. Uma varinha mágica. Que legal. Almeide, faça um truque. Você quer um truque? Claro, eu vou fazer um truque. Mas primeiro, o senhor precisa pegar a varinha. Qual é o truque, Almeide? O truque é salvar sua vida. Venha! Ainda bem. Deu certo. Ah, legal! Esse caminho parece familiar. Mestre Almeide, não esperávamos por você. Que surpresa! Você viu o professor e o Almeide? Eu não vi eles. Talvez eles já tenham voltado. Jamal, sobe naquelas pedras e enche as nossas garrafas de água. Por favor, você poderia mandar um ônibus para buscar meus amigos lá do outro lado da ilha? Cadê o Almeide? Cadê o Sr. Ali? Bem-vindo a uma tempestade por aí. O mestre Almeide solicita a companhia de vocês em seu resort. Uau! Isso parece ótimo. Aí vamos pro acampamento do Mansur. A gente não precisa deles. Tá legal. Vamos lá. Que gostoso. O que é isso? Olhando pelo lado positivo, não tem como piorar, não é? Ah!
Olá, meninos. Como chegamos aqui? Ah, que piscina adorável. Isso é um milkshake? Ah, senhor Ali, você está bem agora? Ótimo. Me sentindo novo. Muito mais do que bem. É como se eu vivesse uma aventura. Estão todos aqui? Tarek, Jamal e Jamil ainda estão do outro lado da ilha, senhor Ali. Deveríamos ir buscá-los. Não deveríamos, rapazes? Não. Podemos deixá-los lá mais um pouquinho. Vamos lá, classe. Hoje vamos fazer uma prova. Não se preocupem. Vai ser uma prova bem divertida. Na verdade, está mais para um game show. Eu preciso de dois participantes. Vou escolher o Salem e o Tarek. Aplausos! São três perguntas e o assunto de hoje vai ser leopardos. Prontos? Pronto. Pronto. Tá bom. Então vamos lá. A primeira pergunta é: quando eles caçam, caçam em bandos? Sim. Não, leopardos são animais bem solitários. Resposta correta, Salem. Próxima pergunta: são bons escaladores? Não. Sim, leopardos são ótimos escaladores. Resposta correta, Salem. Agora, a próxima pergunta é: eles caçam de dia? Sim! Não, os leopardos preferem caçar à noite. Tá correto! E o vencedor do jogo foi o Salem! Que demais! eu não acredito nisso, meu. Obrigado! Parabéns, Salem! Você sabe bastante coisa sobre leopardos. É, mas eu tenho muito medo deles. Eles têm dentes enormes e garras afiadas. Já sei do que o Salem precisa. Tá na hora de ele conhecer um leopardo. Coloca essa fantasia de leopardo. Jamil, você tá pronto? Pronto! Muito bom! Agora você vai lá assustar o Salem. Tá ficando escuro. É melhor a gente voltar pra casa. Salem, você tá bem? Tem um leopardo! Como assim? Um leopardo? Eu tinha visto. Um leopardo? Ele tava bem ali. Eu acho que é a luz que tá fazendo você ver coisas. Ah, ah.
Vamos lá, vamos assustar o Salim de novo. Eu conheço um atalho. Viu só? Vamos lá. Vamos fazer o Salim ter mais um susto daqueles. Olha, era um leopardo de verdade. A foto tá borrada, Salim. Pode ser qualquer coisa. Eu não vou mais sair à noite até essa coisa ser pega. Vai lá, dá mais um susto nele. Bom, seja lá o que for, você tá seguro aqui. Eu te prometo, Salim. Acho que sim. Hã? Não é um leopardo. Claro que é um leopardo. Eu não tenho certeza disso, mas eu ainda vou descobrir. Isso! Vamos desvendar esse mistério. Como? Pois é. Como a gente vai desvendar? Eu tenho um plano. Escuta, Salim. Tá tudo bem com você? Hã? Tá, sim. Sei lá, é que você parece meio nervoso hoje. Não. Ah, que bom. Ah, o que é aquilo ali? Ah, não era nada. Passar bem vocês. O que foi isso? Eu já desconfiava. Eu soube que você viu um leopardo. Eu vou caçar e capturá-lo. Pelo jeito, vocês têm medo, então é melhor vocês ficarem em casa. Vamos pra casa logo. Olha só, Salim. Elas são de visão noturna e ativadas por movimento. Elas vão mostrar tudo. E aí a gente vai descobrir o que tá acontecendo. A câmera tá pronta. Anda logo, Jamil. Eu quero assustar o Salim. Olhem só, a câmera foi ativada. O leopardo? Eu acho que não. O que eles estão fazendo lá? Calma, vamos olhar. Não! Tá aí o seu leopardo. Aqueles chatos! Não acredito nisso! Onde vocês viram o leopardo? Hã? Razi, ele não existe. É só uma pessoa fantasiada. Não adianta vocês virem com história. Me diz logo onde vocês viram o leopardo. Mas, Razi... A gente te mostra. Poxa, Salim, quanta coragem agora, hein? Vem que eu te mostro. Olha só, parece que eles estão indo pro parque. A gente viu o leopardo bem ali. Não, não. Podem ficar aqui. Eu prefiro caçar sozinho. Razi, me escuta. Ele não é de verdade. Podem ficar por aí. Só eu vou receber os créditos. Se ele for mesmo um bom caçador, isso vai ser engraçado demais. Hehehehe
Espera só até ele perceber. Peraí, é o nosso amigo. Escuta, você vai pagar por isso. A gente te pega, você vai ver só. Você vai ver. Parado aí, para! Não, eles pisaram nas flores. Aí, vem cá. Isso é vandalismo. Vocês vão ter que me acompanhar. Esse é bem grandão, né? É, esse é diferente do último que eu peguei. Esse aí tá bem gordinho, né? Coloca na jaula junto com o magrinho. É, e não se preocupa, tá? Você vai ficar com um amiguinho seu. Demais! Tô doido pra jogar com a minha bola nova da edição da Copa do Mundo! Opa! Cuidado aí, Obed! Desculpa, mas se você quer preservar a sua bola, é melhor a gente nem chutar ela. Senão, ela pode estragar, sabe? Não acredito. O campo tá ocupado. Não se preocupa. A prefeitura inaugurou um novo campo de futebol no parque. A gente podia jogar lá. Passa pra mim! Aqui! Aqui, eu tô indo! Vamos! Oh, que coisa chatonilda! Isso não pode estar acontecendo. Até na praia. Proibido jogar futebol. Eu não acredito que isso é verdade. Deve existir algum lugar pra gente jogar bola. Ali. Aê, vamos lá. Pra mim. Obed, muda de ângulo. Aqui, proteja o aqui. Canto, vai! Cuidado com o drible do Pelé! Qual desses eu faço primeiro? Por que você deixou ele fazer o gol? Não foi minha culpa. Foi você que não parava de me dar ordens. Tá, então vamos trocar de lugar. Pronto? Pronto! Corre, Obed! Muito bem, Obed! Falta! Aí, isso foi pênalti! Desculpa aí, Obed. Escuta só, você tem que ir na direção deles, aí... Nem vem, não precisa me dar ordens, deixa que eu faço sozinho. Não! A
minha bola! Poxa, desculpinha. Isso que é chute, Obeide. Olha o estado desse jardim. E onde tá a minha bola? A gente vai levar horas até encontrar ela aqui. Bom, então, começa a procurar. O que, que você tá esperando, hein? Mas eu não posso invadir o jardim das pessoas assim. E se o proprietário me pega no flagra? Não tem proprietário. A casa deve estar abandonada. Eu e o Salem vamos verificar se tem alguém dentro dessa casa. Boa, obrigado, hein? Aí, vai mais um pouco pra cima e tenta achar minha bola no quintal. Não tô vendo nada. Deixa só eu... Você tá bem? Tô. Ainda bem que a grama amorteceu a queda. Bom, então já que você tá aí, tenta achar a minha bola. Tá bom. Encontrei uma coisa. O quê? Isso aqui. Sério? Eu quero saber da minha bola, Obeide. Não deve ter ninguém morando aqui. Mas vamos dar uma olhadinha. Olha! Então vai ser você que vai ser a minha janta. Do que ela tava falando? Não sei, mas a gente precisa dizer pro Obeide e pro Turk descerem daquele muro. Turk! Cadê o Obeide? Ele tá procurando a minha bola. Fala pra ele voltar, a casa não tá abandonada. É sério? A gente acabou de ver uma mulher entrar. É, e é bem esquisita. Obeide! Obeide! Eu ainda não achei a sua bola, mas achei esse negócio aqui. Shhh! Esquece isso! Não, ele sumiu de novo! O que a gente faz? Eu e o Salem vamos tocar a campainha. Vamos mesmo? É o único jeito. Isso vai distrair quem estiver dentro de casa. E o que eu faço enquanto isso? Tiro o Obeide do jardim, é óbvio. Tá legal. A gente vai tocar a campainha e explicar com calma que a bola caiu sem querer no jardim dela. Tá pronto? Não muito. Peraí. Olha! É uma Undoais. Não pode ser. E agora? Quem é? Vai, vamos embora daqui. Aí, Obeide! Peraí, eu achei sua bola. Cadê o Obeide? Ainda tá no jardim. Ele não tá conseguindo me ouvir. A gente precisa sair daqui. Por quê? É um lugar perigoso. É a casa de uma Undoais. Hã? O que é isso? Ela é um tipo de bruxa que atrai pessoas com o cheiro da comida e depois devora eles. Obeide! Oi, o que foi? Eu não consigo te ouvir. Shhh! Vem pra cá! Vem logo pra cá! Mas eu ainda não achei a bola de futebol do Turk. Deixa a minha bola pra lá! Primeiro você diz que é pra eu procurar ela. Depois você diz que é pra deixar pra lá. Desse jeito você me confunde. Rápido! Vem pra cá! Tá bom, tá bom. Pera aí que eu já tô indo pra aí. Que cheirinho de comida gostosa! Obeide, não! Que cheiro bom! Um Duas pegou o Obeide! O que a gente faz agora? A gente tem que salvar ele. Essa não! Aconteceu alguma coisa! Peraí, eu tive uma ideia. Obeide, você tá bem? Tô. E por que eu não estaria? A gente ouviu um barulho. Eu derrubei um copo. E por que vocês estão assim? É pra proteção. Proteção contra o quê? Proteção contra ela. Eu vou te devorar. Eu vou te devorar. Vou devorar vocês enquanto tomo um belo de um cafezinho. Oi, tudo bom? Vocês aceitam umas tâmaras? Acabei de colher fresquinhas do meu jardim. Brigadão. Eu estava morando em outro país. E o seu amiguinho, ele se ofereceu para limpar o meu jardim. E como pagamento, ela vai me dar um pouco daquele frango na panela. Esses aqui são os meus amigos. O Mansur, o Turk e o Salem. E ela é a minha nova amiga, a senhora Undarwish.
Ah! Isso. Mas a placa lá fora diz um duais. Não, ela diz um darvish. Mas está tão coberta de poeira que deve parecer um pouco com um duais. Então, pessoal, que tal a gente dar uma geral lá no jardim? E depois voltar pra cá pra comer essa delícia de frango na panela. Muito bem, o jardim ficou ótimo. Agora entre e coma um pouco, por favor. Prontinho, meninos. Muito obrigada pela ajuda. Você deve ter ficado até feliz de eu ter chutado a sua bola pra cá, né, Turque? Vovô, já tá tudo pronto pra te filmar. Você tá pronto? Estou. Vamos. Salei! Obeide! Vocês estão prontos? Prontinhos! Projeto de ciência em casa, cena 1, take 1, ação! Vamos investigar as diferenças dos estados sólido, líquido e gasoso. Que ótima ideia! Vejam esses líquidos aqui. Eles podem fluir ou esparramar. Mas eles são difíceis de segurar. Ah, não! É totalmente impossível! O sólido não é como o líquido. Ele não flui, ele mantém a sua forma servindo sua própria finalidade. Isso mesmo! Olha só ali! Aquecendo um líquido, o transformamos em estado gasoso. E resfriando um líquido, podemos transformá-lo em sólido. A ciência não é fascinante! Elementar, meu querido Obeide. E corta! Foi brilhante! Ótimo trabalho, gente! Nosso projeto de ciência está concluído. O que é isso? Chamamos de atuação. Não, não! Eu tô falando daquilo. O que ela tá fazendo? Eu não tenho ideia, mas ela tá tentando não ser vista. É um enigma que precisa ser resolvido. Elementar, meu caro Mansur. O caso da prima misteriosa. Hã? Olha ali a nossa suspeita. Olha! Temos que segui-la imediatamente. Ali! Tem alguma pista por aí? Não, nenhuma. Vamos dar uma olhada aqui. Oi, pessoal. Chamar. Que bom te ver por aqui. Bom, eu tenho que ir. Até mais tarde.
Como um quebra-cabeça, a trama se complica. O caso da prima misteriosa se torna ainda mais misterioso. Vamos. Vamos ver pra onde ela tá indo. Ai, acho que ela viu a gente. Depressa! Vem por aqui! Ela não vai nos reconhecer agora. Vamos! O que tem naquele pacote? Com certeza é uma moldura de quadro. Com quem será que ela tá falando? Ah, provavelmente um gênio do crime. É, claro, essa é a única explicação lógica. Hã? Hã? Eles estão vindo! São o seu tio e a sua tia. Será que eles são gênios do crime que estamos enfrentando? Eu nunca achei que fossem, mas precisamos ter certeza. Você acha que tem o quê naquela caixa? Eu acho que é uma pilha gigante de dinheiro ou joias. Desculpa. Desculpa. Rápido, eles estão fugindo, gente. O que as evidências nos dizem, meu caro Obeid? Eu digo, meu caro. Os suspeitos estacionaram perto da saída para facilitar a fuga. Eles são muito espertos. Uma bela dedução. Mas o que será que a Chamada tá fazendo aí? Provavelmente tentando pegar a mais rara e mais cara obra de arte. Então vamos pegá-la em flagrante como a criminosa que ela é. Ah, cadê ela? Ali! Ah, ela fugiu! Ela é uma inimiga traiçoeira. Vamos achar ela. Não se preocupem. Vamos, amigos detetives. Vamos por aqui. O que tá acontecendo? Eu acho que é só um teste de alarme de incêndio. Ou talvez tenha um roubo acontecendo. De jeito nenhum. Não, ela não faria isso. Mas é claro que não. A gente só tá brincando um pouco. A gente não acha de verdade que a Chamada roubou uma obra de arte. Achamos? Ei, pessoal! Vocês precisam ver isso. Nano, você pode verificar esse objeto, por favor? É um quadro muito valioso que atualmente está em exibição no museu da cidade. Se chama O Nascer do Sol na Manhã. E atualmente está sendo roubado do museu da cidade. Muito obrigado, Nano. Escutem, não acredito que a Chamada pegou mesmo o quadro. Então investigaremos de verdade. Se o quadro ainda estiver aqui, a gente vai saber que a Chamada não pegou. É, faz sentido. Vamos encontrá-lo. Ali! O quadro O Nascer do Sol da Manhã deve estar por aqui. Mas o que é isso? Ah, ela pegou mesmo! Eu não acredito. Isso é impossível. Agora isso ficou muito sério, pessoal. Ai! Impossível! Mas olha para as evidências. Ela agiu de forma suspeita no seu jardim. Ela estava muito estranha no shopping. Os alarmes dispararam aqui. E a Chamada saiu com o quadro. É, aquele quadro não tá mais aqui. Não, tem que ter uma explicação lógica para isso. E tem. A sua prima e a família dela são ladrões de obra de arte. Temos que contar para a polícia. Não, eu preciso falar com ela primeiro. Alô? Oi, Chamada. Como é que você tá? Eu tô bem, obrigado por perguntar. Claro, foi bom te ver no shopping mais cedo também. Ah, não, tá tudo bem, eu vi que você tava com bastante pressa. Ah, mas você foi pra casa? É, eu vim pra casa. Ah, então você voltou. É, eu voltei pra casa. Ok, ok.
Ah, então tá legal. Eu te vejo mais tarde em casa pro jantar. Até mais tarde. Tá bom, então. Tchauzinho. Tchauzinho, Mansur. Eu não acredito. A chama roubou mesmo uma obra-prima de valor inestimável do museu. E ela vai colocar numa moldura de ouro barata do velho shopping fedorento. Calma, eles vão jantar na sua casa mais tarde? Vão. E o que você vai fazer? Eu acho que preciso confrontá-los. E eu vou precisar de vocês dois pra isso. Sentem-se, rapazes. Mansur, eu vou estar de férias na próxima semana e não vou estar aqui pro seu aniversário. Mas eu queria te dar um presente. Obrigado. Eu mostrei pra todo mundo e eles adoraram. A sua família toda tá metida nisso. Mas não foi muito fácil de conseguir. Eu não achei no shopping e daí eu tive que procurar em outro lugar. Então, feliz aniversário, Mansur! Talvez você prefira abrir quando não houver ninguém por perto. Obrigado, Chama. Obrigado. O quê? O quê? Vocês três são os piores detetives do mundo. Eu não tô entendendo, Chama. Deixa eu explicar pra vocês. Eu tinha ido no shopping pra pegar a moldura que você tá segurando. E eu fui até o Museu de Arte pra pegar essa impressão do O Nascer do Sol da Manhã. Mas aí eu vi vocês três andando por ali com essas barbas ridículas. Eu não achei que tivesse visto a gente. Francamente, não tinha como não ver. Mas e hoje cedo, lá no jardim? Vocês estavam filmando algo. Eu não queria estragar a filmagem. Mas e os alarmes? E o quadro desaparecido? O quadro foi retirado pra limpeza. Mas por engano, o alarme foi acionado. Não tinha nada errado acontecendo ali. Estava na primeira página do jornal. Eu sinto muito, Chama. A gente realmente achou que as evidências eram esmagadoras. As evidências esmagadoras são de que vocês três são doidos. Mas alguém pode me explicar onde está aquela caixa com dinheiro e as joias? Tiraram conclusões precipitadas. Tem algo a dizer? Alguém quer um pedaço de bolo? Sejam bem-vindos a esta bela ilha e ao meu curso de técnicas para sobrevivência na selva. E para aqueles que têm problemas de nervos, devo assegurar que sou um especialista e que vocês estarão sãos e salvos. E tendo dito isso, vamos começar. E meninos, tomem cuidado com os cocos saltitantes. Podem ser bem perigosos. Armem as barracas ali. Mansur, você está no comando. Tenho que deitar os meus melões e fechar os olhos para descansar minhas batatas. O que vamos fazer? A gente não vai conseguir sobreviver nessa ilha sem o professor. A gente vai morrer! Não seja bobo, para com isso. O Sr. Ali vai ficar bem depois que descansar. Então não se preocupem. E de todo modo, nós temos o Nano. Nano, verifique a área em busca de água, alimentos e materiais para construir um abrigo. Riacho de água doce em 1,2 quilômetros a nordeste daqui, mas podem ser encontradas seguindo a trilha de videiras.
Tem mangas e bananas em abundância. As folhas das palmeiras são as melhores para a construção de abrigos. E, estatisticamente, estamos no melhor local para um acampamento. Eu não vou ficar recebendo ordens do Mansur e do robô voador dele. Vamos sair daqui, pessoal. Jamal! Jamil! Vamos logo! Eles vão voltar logo. Então vamos construir o nosso abrigo. Mais alto! Deixa isso aí. Oh. Ok. Tô atrasado. Tô atrasado pro meu importante espaguete espacial. Cadê o Obeid? Ele deve estar cuidando do Sr. Ali. Uma cafeteira voadora. Cafeteira! Vem cá, beleza alada, fazedora de café. Senhor Ali! Senhor Ali, por favor, pare! Senhor Ali! Não, para! Entra, Obeid. Isso aqui tá uma delícia. Senhor Ali, pega a varinha mágica. Aqui, pega a varinha mágica. Uma varinha mágica. Que legal. Obeid, faça um truque. Você quer um truque? Claro, eu vou fazer um truque. Mas primeiro, o senhor precisa pegar a varinha. Qual é o truque, Obeid? O truque é salvar sua vida. Venha! Ainda bem. Deu certo. Ah, legal! Esse caminho parece familiar. Mestre Obeid, não esperávamos por você. Que surpresa! Você viu o professor e o Obeid? É
Eu não vi eles. Talvez eles já tenham voltado. Jaman, sobe naquelas pedras e enche as nossas garrafas de água. Por favor, você poderia mandar um ônibus para buscar meus amigos lá do outro lado da ilha? Cadê o Obeid? Cadê o Sr. Ali? Bem-vindo a uma tempestade por aí. O mestre Obeid solicita a companhia de vocês em seu resort. Uau! Isso parece ótimo. Aí vamos pro acampamento do Mansur. A gente não precisa deles. Tá legal, tá legal. Vamos lá. Que gostoso. O que é isso? Olhando pelo lado positivo, não tem como piorar, não é? Olá, meninos. Como chegamos aqui? Ah, que piscina adorável. Isso é um milkshake? Senhor Ali, você está bem agora? Ótimo. Me sentindo novo. Muito mais do que bem. É como se eu vivesse uma aventura. Estão todos aqui? Tarek, Jamal e Jamil ainda estão do outro lado da ilha, Sr. Ali. Deveríamos ir buscá-los. Não deveríamos, rapazes? Não. Podemos deixá-los lá mais um pouquinho. Ah!